Dica Frigostrela, o gelo em escamas na panificação. A aplicação de gelo em escamas traz diversos benefícios no processo de panificação. Melhora o rendimento do seu equipamento. Na temperatura do gelo, menos 9 negativos, o resfriamento da massa é mais rápido e duradouro, melhorando a qualidade do produto final. Não deixa formar buracos na sua massa. Não destrói o glúten e, o mais importante, não danifica a maceira como o gelo em cubos. Aumente a qualidade do seu produto. Quer conhecer mais informações sobre a nossa máquina de gelo em escamas? Entre em contato com a gente. www.frigostrela.com.br. Frigostrela, desde 1978, inovando na indústria de refrigeração.